Fala, rapaziada do Nerd Geek Club, Adriano aí, mais uma review. E hoje aí eu vou trazer uma novidade aí do mercado nacional, os narguilés da Souruca, que é o Romeu e o Julieta. Aqui, como vocês podem ver, ó, a tem o do Romeu, ele é de encaixe macho. E nesse modelo aqui, ele vem na downstand, já vem acoplado aqui o difusor, que são três furos aqui, ó, 3, 6, 9, 12 furos. No caso, tá? Fazendo um difusorzinho. Aí o respiro também, ó. Tem os furos maiores embaixo, furos menores em cima. Beleza? Aqui o coração é oco por dentro aqui. Ah, mas tem um peso até legal por ser de alumínio maciço aí. A entrada da mangueira também. Cabe qualquer tipo de mangueira. A entrada é bem larga aqui, então. Dependendo da borracha, aí você encaixa todo tipo de mangueira aí que a gente tem no mercado hoje. E essa aqui, ó, é a Sten Julieta, beleza? Qual que é a diferença do Julieta pro Romeu? Que o encaixe de roche dele aqui, ó, é um encaixe fêmea. Beleza? Pode ver aqui, ó. O respiro é igual. O encaixe da mangueira também. Já nesse modelo Julieta, ele não tem o difusor aqui acoplado na downstand. Então, na hora que você for comprar, você pode aí tá falando direto com o pessoal da Souruca para ver qual o tipo de downstand você quer, com ou sem o difusor. Rapaziada, só para falar para vocês aqui, ó, os dois modelos, tá, são totalmente rosqueáveis. Tanto o Julieta aqui, ó, você pode desrosquear aqui, ó, o encaixe dele. Aí a downstand também. Tem bastante rosca aí, então não precisa ter problema aí para problema de espanar a rosca. Só de ver aí que é rosca pra caralho nessa porra. E aqui também, no modelo do Romeu, todo rosqueado. A downstand sai mesma coisa aqui, eu não vou tirar, tá? Sai igual. E você pode também estar usando o adaptador para encaixe macho no Julieta também, tá? De repente aí você compra ele e, no caso, se você não tiver um roche de entrada macho, depois você pode estar comprando um adaptador ou direto o modelo Romeu também. Agora eu vou estar montando os dois modelos aqui, tanto o Romeu quanto o Julieta, e daqui a pouco eu retorno aí dando as considerações da fumada dos dois. Beleza? Até daqui a pouco. Valeu! Fala, rapaziada! Voltamos aí. Já com os dois setups armados aqui, né? Prontos. Eu tô fumando aqui no Julieta. E o Netão aqui, meu amigo, E aí, galera, beleza? fumando aqui no Romeu. Bom, vamos lá, as considerações. Falar aí da diferença dos fluxos, se tem diferença ou não, por conta do difusor, por conta de entrada de roche. Vamos ver aqui. Bom, na minha opinião, eu acho que mesmo usando um roche tradicional de encaixe macho, para mim o fluxo continua sensacional aí. Muito muito bom o fluxo dele, não perde nada. Dá uma olhada aqui no respiro. Bem leve, bem funcional também, facinho aí de purgar. Só por curiosidade aí, tô fumando aqui uma Zaya Blueberry com menta, mangueira Thunder Dark, os dois setups aqui também, mangueira Thunder Dark, e aqui uma Zaya Coco Lemon, pra ir falar que tem diferença, que um tá soltando mais fumaça que o outro. Deixa eu dar uma fumada aqui no Romeu. Olha esse povo de bandeira. Obrigado.
Cadê o abafador? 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 Bom, o abafador tá aqui. Vamos pôr o abafador aqui. Você tá com dois carvões. Aí vamos ver agora. Bom, no Romeu, o fluxo tá mais leve sim, por conta, acho que do difusor ajuda bastante, deixar mais leve, e pelo Roche também ser um Roche Funnel, né, tô usando um BR Made, ele fica um pouco mais leve. Só que pra mim, eu acho que o fluxo do Julieta já é o suficiente. Eu acho que não precisa mais do que isso. Lógico, a quem gosta de muito fluxo, pode ser que prefira aí o Romeu. Mas, como eu falei anteriormente, você pode estar pedindo aí a Dalisten com difusor também pro Romeu, pro Julieta. Acho que vai deixar o fluxo mais leve. E com certeza dois argilis aí excepcionais, mais uma opção aí, argilis feitos aqui em Maringá, da minha cidade, vamos valorizar o mercado nacional, mais uma excelente opção. Vamos ver o que o Neto acha aí da opinião dele. Fluxo, top, massa, pesado como vocês estão vendo, tranquilo, estamos aí fumando, já faz um tempo já, top. Provado o Arguile. Lembrando aí que essa review é um oferecimento da Soulbuca. Top. Deixa um grande abraço aí pro Rafa Ribeiro, que é o proprietário aí da Soulbuca. E é isso aí, galera. Quer dar uma opinião aqui do Romeu? Não. Galera, como vocês puderam ver, massa, top, fluxo, bom demais, não tem diferença por causa do Roche, tranquilo, então... Mostra aí como é que é a purgada do respiro aí desse... do Romeu. Como vocês podem ver aí, ó, bem tranquilo também, assim como no Julieta. É, lógico que você purgar muito forte vai subir água pelo tamanho do... o Arguile. E é isso aí, galera. Acho que não vamos prolongar mais aí a review. Dou uma nota excelente aí pros dois. Aconselhado a compra. E é isso aí. Se você gostou aí do vídeo, deixa aquele like esperto aí pra favoritar. Se não é inscrito, inscreve no canal do YouTube. Deixa aí seus comentários, críticas, elogios, a porra toda. Aqui embaixo aqui, vai ser super bem-vindo. E é isso aí, semana que vem a gente tá de volta. Grande abraço e até lá. Valeu. Valeu, galera. Um abraço. Até mais.